Segunda jornada da Liga Placar e o Portimonense recebe em casa o Candoso. E é claro que começamos com as imagens do público, de volta ao pavilhão. O Candoso vem de vitória na primeira jornada sobre o Módicos. Já os Algarvios começaram com derrota diante do Torriense. Sendo assim, ao entrar em quadra, o Portimonense só pensa em vitória para ficar bem na fotografia. Começa o jogo e o Portimonense sobe em busca do bom resultado. Pela direita, Júnior chega e remata. O guarda-rede Sandro põe para fora. O Portimonense começou o jogo como uma equipe de luta. E o lance de Deivão, que levantou os adeptos, mostrou bem isso. Ele brigou, lutou e não desistiu. Eu tive que entrar firme porque é ali que a gente cresce às vezes na partida. Os adeptos vêm com nós. Às vezes um lance daquele motiva a nossa equipe. E motivou mesmo. Olha a força que trouxe o Miranda do seu campo. Com velocidade, fintou o guarda-redes e abriu o placar. 6 minutos, Portimonense 1-0. O segundo golo não demorou. O Portimonense era intenso. Paulinho deixou com o Renan. Ele rematou, mas quem aproveitou a sobra foi o próprio Paulinho, que é a entrada da área marca, o segundo do Portimonense, aos 8 minutos de jogo. O Candoso sentiu o golpe e em tarde inspirada, Miranda marca mais um. Assistência perfeita de Filipinho na esquerda, outro drible no guarda-redes e mais um golo. 3-0 Portimonense. E o Pernalonga na paralela, ninguém segura. É uma jogada que eu e o Filipinho ensaiamos muito, que o Filipinho diz muito que se eu sair na paralela ele costuma brincar que ninguém me apanha e eu com a perna longa vou chegar a todas as bolas. Então é um golo que temos treinado e teve um sabor excelente porque consegui executar. Se os Algarvios estavam bem no ataque, na baliza, o estreante da tarde, o guarda-redes John Welton, trazia segurança à equipa. Sim, precisávamos da vitória. Cheguei agora essa semana, caí meio que de paraquedas aqui, mas não podia ser de uma forma diferente. Os 3 pontos tinha que ficar cá. Depois de muito tempo em frente dos nossos adeptos, não podia ser diferente, tinha que ser assim. E com 3-0 para o Portimonense, chegava ao fim o primeiro tempo de jogo. O segundo tempo começou e quem esperava um Portimonense vertical para cima do Candoso teve que concordar com o treinador Pedro Moreira. E uma segunda parte mais com o coração do que com a cabeça, a cometer erros primários, onde viemos a dormir do balneário. A equipa que veio a dormir do balneário começa a sofrer com isto. Em uma reposição de bola, Thales Feitosa recebe na direita e remata cruzado. Diminui para os minhotos, 3-1. Mais um minuto de jogo e o Candoso continua mais esperto na quadra. Dessa vez, Thales sobe pela esquerda, remata, a bola ainda bate no guarda-redes Algarvio. Mas sobra para Vinícius, livre dentro da área. 5 minutos e 3-2 para o Portimonense. Mas quem tem Miranda inspirado não fica mal na fotografia. Outra assistência de Filipinho. Mais uma vez o camisola 10 remata com força. No ângulo, sem chances para o guarda-redes. 4-2 Portimonense. Aos 15 minutos, em um livre de 10 metros, após a quinta falta dos minhotos, o Ender, também no ângulo, fecha o placar. Portimonense 5, Candoso 2. Com este resultado, ambas as equipas ficam com 3 pontos na classificação da Liga Placar. Mas como eu disse, o principal objetivo, Nilton, foi dar a vitória à nossa equipa, porque tem passado muito destas 2 semanas. Outra vez o Portimonense apresentou-se com muitas baixas, mas já respondeu dentro daquilo que era possível, com aquilo que tinha, a mostrar um sacrifício e um compromisso incrível. E presentear os adeptos, o carinho que estão de volta, jogamos na nossa casa e é este o caminho. É tentar roubar pontos, os possíveis fora de casa, e em casa é imperativo, imperativo, volto a dizer, ganhar os 3 pontos.